quem tá aqui comigo. Gente, vou cantar no casamento bafo hoje. Goiânia. E casamento bafo tem que ter make bafo. Gente, olha os noivos e olha o vestido da noiva, que já é o terceiro da noite. É o terceiro da noite, meu amor. E a magreza, foi quanto tempo de dieta pra ir nesse vestido maravilhoso? É ansiedade. Tá mara, amei. É um! É dois! É três! Amigo que vê você se fuder, mas não faz nada porque não quer se indispor, não é teu amigo. Tô aqui pensando numa reflexão, sabe, gente? Isso me irrita um pouco. Só te abraço, te beijo, te amo. Na hora que dá a merda, eu não falei nada porque... Aí só depois da merda, depois da merda. A merda rolou, foda, que cagou pra você. Aí depois da merda vem falar, ah... E eu, fofinha como sou, pego e falo, ah, é? Então pode continuar caladinho. Um beijo, tchau, querida. Falando em reflexão, hoje Juliana acordou tarde pra caceta, atrasada pro trabalho, e me mandou uma mensagem assim: bom dia, amiguinha, reflexão do dia, como é bom acordar e ser feliz. E eu respondi simplesmente assim, tipo, ela mandou uma mensagem, gente, muito feliz. Só que ela tava atrasada e eu odeio atraso. Porque se todo dia tem trânsito, não é uma novidade. Você sabe que ele vai estar ali. Mas todo dia ela se atrasa e bota a culpa no trânsito. Amargurada. E eu, particularmente, acho que do jeito que o trânsito do Rio está, não existe mais colocar a culpa no trânsito. Aí ela mandou uma mensagem. Mi amiga! Em letras garrafais, assim. Aí ela mandou. Amiga, bom dia, reflexão do dia. Como é bom a gente acordar feliz. E eu, que tava acordada desde de manhã, muito cedo, trabalhando igual um cão, e dada, devido ao momento, tava esperando ela, que tava atrasada. E eu já respondi ela com um baldão de água fria, que eu falei assim, a minha reflexão do dia é que são 12:30, você marcou 12:30, você não está aqui. Hoje tem Criança Esperança, a gente tá aqui, chegamos no Projac, nosso amigo dirigindo perigosamente aqui pelas avenidas. É o que é? Pra você ver o que você faz a gente passar. Bebendo, deu pra ver, né? Não viu nem. Dirigindo perigosamente pelas avenidas do Projac. Ai, meu Deus! Amigo, pelo amor de Deus! Ai, meu Deus! Ai, gente, amiguinha, parece que tá dando doce, olha aí. Qual é? Por favor. Lorena tá toda boba. Chegou de onde agora, Lorena? Da lafiteria. É, eles estão dando várias coisas pra gente, pra essa dieta ficar fácil, que não tá fácil, não. Hoje tem Criança Esperança. Olha minha unha que linda. As meninas do Blush vieram aqui em casa. Minha amiga Cláudia mandou elas. Ficou linda, amei. Estamos indo. O Reni me abandonou. Eu que fiz meu make hoje, ó. Gostaram? E aí, minha amiga linda, Ninha. Conta pra gente onde é esse look. Esse look é do Vitor Servinato e ele fez pra mim exclusivo hoje. Gente, eu tô no chão. Isso aqui é simplesmente o camarim do diretor do Criança Esperança. Amor, ele gosta tanto de mim que ele pediu pra fazer um totem. Eu tô no chão. Eu estou no chão, amei. Como é que foi quando ele viu isso, gente? O outro tá com vergonha de falar. Ele ficou maluco. Adora você. Adora. Gente, depois eu vou encontrar com ele. Eu vou fazer um snap dele. Eu vou aonde, meu Deus? Tô indo pro camarim? Gente, meu número vai ser um papo. Olha a gente vai lá, O meu musical vai ser com essas bailarinas gatas, as meninas que dançam muito. E quem treinou elas foi, ó, a Ari. As outras estão aqui reproduzindo como foi minha apresentação. O cara chamou a gente no maior desespero.
sentada no backstage, bem tranquilas, dando entrevista, olhando o celular, de repente... A Giovana, pra quem não sabe, é uma menina que trabalha comigo. É aquela que a gente faz o look do dia lá no Multishow. Giovana é uma pessoa desesperada. Você pode estar praticando yoga. Ela vai dar um jeito de fazer aquilo ficar desesperador. Meu Deus, vamos praticar yoga. Esse exercício. Falei pra ela, Giovana, a próxima vez que você sair gritando igual uma louca do meu lado, sem que nada esteja acontecendo, olha só o que eu vou fazer com você. Gente, eu tô aqui de tomara que caia. Eu tô lembrando de uma história que aconteceu na minha vida. Surreal, gente. Quando eu tinha lá os meus 15, 16 anos de idade, eu tinha o costume de ir para matinês dominicais. Uma delas se chamava Casarão, ficava lá em Vicente Carvalho, ficava aqui no Rio. Um belo dia decidi ir pro Casarão com os meus amigos, coloquei um tomara que caia da Element. Porque era super na moda você andar com as coisas da Element, coisas de surfista. Só que eu tinha ganhado aquilo de uma namorada do meu pai. Na real, real mesmo, eu não tinha um puto pra comprar uma blusa da Element. Mas como eu ganhei da namorada do meu pai, eu fiquei usando igual... Mais um pouco a roupa saía andando. Naquela época ainda não tinha plástica. Então eu era um pouquinho prejudicada, mas a autoestima tava rolando. Então tava tudo certo. Narigão, tudo bem. Cabelo meio estranho, tudo certo. Tô eu na matinê, ó. Minhas amigas destoando de mim na beleza. Elas eram muito mais bonitas. Eu tava um pouco pra trás, mas eu tava lá. E eu tava lá por quê? Porque na dança, amor, na dança eu ganhava de todas elas. Não interessava quem fosse a mais bonita. Na dança eu acabava com todas. Aí tô eu, ó, dançando. Minhas amigas do lado. Quando de repente, meu amor, olhei pras minhas amigas gatíssimas, super bem vestidas. Não, o cara tava olhando pra mim. Eu falei... Hoje essa dança me garantiu, hein, galera? Lembrando que antigamente eu era meio prejudicadinha e eu tinha noção disso. Mas tudo bem. Por que que tudo bem? Porque beleza não é tudo, entendeu? Então eu pensei, o cara tá me olhando por quê? Tô exalando a autoestima aqui fora. Aí tô eu. Tô eu. E o cara olhando pra mim assim, ó. Esse era o cara, ó. Esse era o cara, ó. Esse era o cara. Vocês não estão entendendo. O cara destoava muito de mim. Sinistro. Eu não tava acreditando no meu poder de exalar a sedução. Galera, quando eu fiz assim, ó. A minha blusa tava aqui embaixo o tempo todo, eu não tinha visto, galera. Eu tava pelada esse tempo todo na balada. Ninguém me avisou. Ninguém me avisou. Nesse momento me subiu um calor de agonia. Eu levantei minha blusa e fui correndo. Eu corri tanto. Tanto. Estamos indo. O Reni me abandonou. Eu que fiz meu make hoje, ó. Gostaram? Agora não, depois eu vou encontrar com ele. Eu vou fazer um snap dele. O que que eu vou aonde? Eu vou aonde, meu Deus? Tô indo pro camarim? Gente, o meu musical vai ser com essas bailarinas gatas, as meninas que dançam muito. E quem treinou elas foi, ó, a Ari. Eu nem lembro como eu cheguei em casa. Eu sei que eu cheguei muito rápido. Eu não sou muito normal, não. Já tem um tempo. Isso já é de antigamente. Vocês estão vendo. E até hoje, quando eu lembro dessa merda, dessa história, me dá uma vergonha aqui dentro, ó. Que eu fico com vontade de fazer assim. Ai! Acho um desperdício esse negócio da gente só poder usar a roupa uma vez. Fui lá na televisão, usei a roupa 10 minutos, fui embora. Caguei, vou ficar com ela até amanhã, vou dormir com ela. Vou dormir com essa roupa, hein, Carol? Eu vou dormir com essa roupa, pode? Aqui, as duas estão chocadas com a minha história do tomara que O que você teria feito, Carol? Eu acho que não sei, eu acho que eu teria me escondido. Você, Karina, o que você ia fazer? Cara, eu acho que eu aproveitava esse lance do boy aí e falava, é isso mesmo. Caralho, muito... Que empolgação é essa, amiga? Vai pra onde? Vai naquele outro passo, outro. Vamos ver pra cima. Nossa, amiga, eu tô com inveja dessa empolgação. Tá dançando na rádio cerebral, ela.